minha classe consiste de 30 mucha e classe 5B tem 28 mucha. Então, 58 mucha está fazendo um exame hoje. Para começar, não está ganhando o que eles acabam de classe 2. Então, eles estão abouando. O que não ganha de 5 da classe, a parte de gente não ganha de outra classe. Em teoria, o que mais está bem extra está em qualquer situação. Mas não gosta de qualquer situação. Então, esse aí não sigo o foco mais. E minha pergunta era, não ganha todos de rapport 1 com 2. Então, desde o rapport 2, nós estamos preparando para o exame que está aí. Então, vamos pôr, não acaba na março. E agora, nós estamos em março, abril. E meio um tiquimita. Sofia? Ah, bota contra o mês, que tipo de caminho é tá? É tá um? Crunchy. Depois? Zijn de wegen gelijk? Van hart of van hart? Sim, tudo igual. Depois? Não. Zijn er borden? Essa aqui também de 2 a 5, né? Dus met een haai koe aan je passelen bij hopie boom. En eigenlijk moet je komen wat het resultaat op die examen door die het toetsen. Dus ik moet ook een moedje dat bijvoorbeeld zie het haai aan de onvoldoende bij het toets. Moet je motiveren om te zien dat je voorbij zien je maas hopie en je doet het examen. Met een haai is het belangrijk om te maken dat je mee diariamente te maken. Ribacaia, das timuche que também escolhe na pia, ya? E den auto também, e muche nanta wak e saki com a maior nan, nan eta parte de ebida, bono polaga e saki a fo. E um cosi nanta puntra roupi, passo ele a santa dedica roupi riba bais também. Anto nanta e frau e no, de com na aruba no porti e fit espada na mané na Holanda. Das nanta consciente também, antes eita roupi bom. E nós explica na ya, ele a santa também tem um tiki que focus riba Holanda, não?